afinar a voz e aprender a chamar a atenção do público pela presença de palco. Esses são os requisitos básicos para uma boa apresentação. Os alunos sabem disso. Eles estão se dedicando ao máximo nos ensaios. Ainda tem a questão da letra da música, que não pode ser esquecida. Os desafios podem ser muitos, mas a expectativa de se dar bem é grande. As irmãs Ellen e Luísa estão se preparando muito para agradar a todos. Eu estou participando do ensaio. Quando a minha mãe escolheu essa música, eu fiquei nervosa. Eu achei assim... Ah, essa música é muito difícil. Eu fiquei treinando, mas muito e aprendi. É gostoso, você pode aprender várias músicas, exercícios. O recital deste ano vai acontecer novamente no Clube Jeridei Casa. Toda a população está convidada para participar. Bom, como todo ano, né, nós estamos aqui ensaiando, preparando todos os alunos para que seja uma apresentação brilhante, né, cada um no seu estilo, cantando a música que escolheu. E eu tenho certeza que, como sempre, o recital vai ser assim, um recital alegre, um recital para cima. E nós estamos com muita expectativa esse ano. Os convites estarão sendo vendidos na portaria, mas também quem quiser comprar antecipado pode procurar os alunos ou até mesmo aqui na minha sala de aula, que nós estamos vendendo antecipado também. O recital é destinado para todos os alunos, independente do tempo em que estão frequentando as aulas. Eu sempre digo que a aula de canto é mais do que somente técnica vocal. Eu gosto de trabalhar a expressão corporal. Então eu ensino muito além somente de uma técnica vocal. Lógico que a voz é o principal instrumento dos meus alunos. Porém, eu trabalho isso, eu gosto de colocá-los no palco, mostrar esse lado artístico de cada um, desenvolver e desafiá-los mesmo a fazer algo diferente, além de cantar. Queria convidar toda a população para o nosso recital, que vai ser feito dia 8 agora, de dezembro, no Clube Casa. Tá? Os ingressos vão estar sendo vendidos na porta também. E também quero agradecer a Icasa, que cedeu o local para a gente, como assim todo ano eles cedem.